Abri, Senhor, os meus lábios, que minha boca anuncie vosso louvor. Espírito Santo, onipotente, iluminai a nossa mente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, sede da sabedoria, rogai por nós. Meus queridos irmãos e irmãs, sejam bem-vindos. Sexta-feira da primeira semana do Tempo Comum. Hoje a liturgia assim é meditado, de modo particular no Evangelho, tirado de Marcos, capítulo 2, versículos de 1 a 12. Meus queridos irmãos e irmãs, neste ano que nós chamamos o ano B, né, o ano litúrgico, Marcos é o nosso pedagogo. O Evangelho muito sintético, escrito para os cristãos que se preparavam para os processos catecumenais ao receber os sacramentos. Então, era o Evangelho que mostrava quem era Jesus e quem é Jesus. E nos mostra realmente, diante da força do Espírito, quando nós bebemos, a graça de sabermos quem é Jesus. Recordar tudo o que ele nos ensinou através da tradição apostólica, através do magistério e propriamente da Sagrada Escritura. Meus queridos irmãos, o Evangelho de hoje é muito rico e nós tratamos esse Evangelho com a cura do paralítico, que é curado por Jesus por intermédio de quatro homens que levam numa cama, numa maca, mas não sabe aonde entrar com esse paralítico. Então fazem de tudo para que essa cura possa acontecer. E na fé deste homem, na fé destes outros quatro homens, Jesus realiza a graça da cura através do perdão. É interessante que nós podemos aqui dividir em duas partes. A primeira parte é que esse homem, ele desce do teto. Ele desce até onde Jesus estava. É interessante que para sermos curados, nós precisamos aprender a descer a nós mesmos e aprender a enfrentar as misérias que nós temos. E claro que essa descida significa o despojamento, significa vivemos um processo de humildade, um processo de descobrirmos a verdade que nós estamos vivendo, que nós somos. Fazemos aqui um confronto do nosso eu atual com o eu ideal, segundo o projeto divino à nossa vida. Então, nós precisamos aprender a descer. Antes de querer subir até os céus, precisamos aprender a descer. O significado de descer é reconciliar, é ser reconciliado com as misérias, né, que nós trazemos. Só que fazemos isso sozinho? Não fazemos isso sozinho. Nós precisamos da ajuda da igreja, precisamos da graça do Espírito Santo sobre nós. E essa graça do Espírito Santo sobre nós, meus irmãos, nos faz entrar nesse processo, porque é com Cristo que nós descemos, é com Cristo que nós morremos, mas é com Cristo que nós ressuscitamos e nos elevamos. Por isso que aqui nós encontramos também o aspecto batismal. Porque a figura desses quatro homens significa a figura da comunidade que conduz esta pessoa até Jesus, que a apresenta. Mas é interessante que nós podemos aqui fazer uma outra leitura. O que nos ajuda a irmos até Jesus? O que nos ajuda a entrarmos no processo da reconciliação? E aqui eu trago quatro virtudes, que são chamadas virtudes cardeais, que são as dobradiças, que nos fortalece, que nos torna melhores, que nos dão as graças necessárias, iluminados pelas virtudes teologais, a viver uma vida cristã com muito mais maturidade. Então, estes quatro homens significa as virtudes cardeais. A primeira virtude, a virtude da prudência, depois a virtude da justiça,
a virtude da temperança e a virtude da fortaleza, para ser curado, para descer até Jesus e receber a graça do perdão, nós precisamos aprender a viver a prudência. A prudência significa saber quem eu sou, significa saber aonde eu estou pisando. A prudência significa vigilância para acolher o perdão de Deus. Eu preciso aprender através da misericórdia a viver a prudência. A prudência é saber o barro que eu sou, os meus limites. A justiça significa deixar ser resgatado, assumir o que Deus lhe preparou, assumir o que nós somos. Aquele homem volta-se para Jesus, porque ele pertence ao próprio Senhor. E a cura só pode acontecer se ele deixar ser resgatado, restituído naquilo que é meu. Aquele homem é de Deus, e se aquele homem é de Deus, o Senhor o resgata através da sua misericórdia. Por isso que a palavra justiça é o quê? É devolver, é reconstituir aquilo que é meu. Então, o Senhor, quando nos resgata, ele está nos resgatando para ele, porque nós somos pertencentes à sua glória, ao seu amor. Fomos criados por ele, para ele e com ele, para pertencermos à sua vida definitiva e assim resgatar em nós a imagem e a semelhança que nós somos chamados a viver diante da transcendência, da glória que ele nos reservou. Depois, a temperança. O que é uma pessoa têmpera? É uma pessoa que tem equilíbrio, que tem domínio, que tem um discernimento. Então, a cura, a descida, vem pelo processo de discernimento. Saber que aquela paralisia, aquela situação que estava estagnando, não vem de Deus. Então, eu preciso discernir o que estava estagnando, o que estava me movimentando. Eu preciso descobrir isso. E eu só posso descobrir se eu tiver um coração que tenha alto domínio das paixões. Se eu tenho alto domínio das paixões, eu consigo dizer para elas o que eu quero. Eu consigo dizer para elas, na luz da fé, quem eu sou, o que Deus quer de mim. E assim eu vou decidindo por Deus. Eu vou decidindo por amor a Jesus. E aí esse é outro ponto. E o último ponto, a última virtude cardeal, a virtude da fortaleza. Só pode descer quem é forte. Lembremos aquilo que vai dizer o próprio Cristo, né? Que o reino é dos mais fortes, são daqueles que fazem violência consigo mesmo. Então, viver a experiência da descida não é ser fraco, é ser forte. Então, quando nós sabemos lidar com as nossas misérias, quando nós entramos nas nossas misérias e nós nos apresentamos a Jesus e fazemos essa luta conosco mesmo, o que acontece? Nós estamos sendo corajosos. Lembremos aqui o contexto: esse homem não tinha como ir, porque estava tudo lotado, tinha muita gente naquela casa, mas para quem é forte, para quem busca o dom da fortaleza, não existe nenhum obstáculo para ir até Jesus. Quantas multidões, quantos obstáculos que nós criamos de uma forma real ou de uma forma ilusória, porque nos deixamos levar pela fraqueza ou porque temos medo. Então, essa é a primeira parte. E a segunda parte, meus irmãos, que diante de todas essas virtudes, somente o próprio Cristo pode nos curar e há de nos curar. Ele perdoa os nossos pecados. E aqui está o sinal da divindade, aqui está o sinal, meus irmãos, do próprio Deus que se manifesta, porque o perdoar os pecados significa libertar-nos dos nossos pecados, significa libertar do jugo que nos oprimia, que nos prostrava. E diante da misericórdia, do amor, tudo aquilo que me estava me aprisionando, que possa nos aprisionar, já não nos limita mais. Viver a graça da reconciliação é viver, meus irmãos, a experiência da liberdade. Quando eu sinto que eu sou perdoado por Deus, quando eu acredito no perdão de Deus, quando eu tenho uma adesão profunda a esta misericórdia, eu sou livre, livre para amar, livre para movimentar, livre para louvar e livre cada dia para manifestar aquilo que Deus quer.
Fique com Deus, que o Senhor te abençoe e te ilumine, para que assim nesta sexta-feira você possa também se apresentar a Jesus. Nos apresentemos a Jesus, não sozinho, nos apossemos das graças e dos instrumentos que Ele nos dá. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique com Deus.